A partir de agora, através do estúdio Giro Mix, programa Linha Aberta. A apresentação Vander Luiz e convidados com entrevistas e muita informação. Boa tarde. Estamos iniciando mais uma edição do nosso Linha Aberta. Será que foi um boa tarde animado? Vamos sentir Zé Fernando, eu tô falando que vai entrar o um Gemidão qualquer hora aí. É, não. Não, mas ele tá tá treinando. Vamos começar aqui. Deixa eu pegar o boa tarde aqui do nosso convidado, ex-prefeito de São Roque, Daniel da padaria, Daniel Oliveira Costa. Deixa eu ver se o senhor boa tarde está bom. Boa tarde, Daniel. Boa tarde, Vander Luiz. É, tá bom, tá bom. Um, tá, um, boa tarde. Tá, eu, mais ou menos, Deixa eu consultar aqui o meu, um meu júri aqui. Faltou, faltou o quê? Leite? Faltou leite para ficar mais forte. Mais forte, mas não teve já um monte de Milton Leite, Alexandre Sim, Leite, mais leite mais ainda? Mais leite. Mais leite. É como eu outro dia o Júlio Mariano lá na Câmara, né? Que o pires dele tá cheio de leite, né? Pois né? é. Tá cheio de... Essa daí marcou. Deixa eu pegar, Zé Fernando Rabikini. Boa tarde. Boa tarde, Vanderlei, Daniel. Zé Balaio <laughs> e nossos queridos internautas. Tá você bom? deu uma olhada para o Zé Balaio, porque o Zé Balaio falou que você até hoje não aprendeu a baixar o volume. É, ele ficou bravo, ele uma carinha... Vou dar um chute tarde, nele, Aqui é a hora Balai. que ele gritar, que eu chutei a canela dele. É. Boa tarde, <laughs> Zé Balaio. Boa tarde a todos. Boa tarde, Vanderlei. Boa tarde, Daniel, Lenice. Está aqui também acompanhando, tem que mencionar a presença dela. Zé Fernando, nossos internautas. Estamos aí. Estamos vendo se a imagem agora ah, tá. Tá lá, tá Chegou lá, a imagem estava assim. Imagens imagem. da Praça da Matriz, são imagens ao vivo, viu, Daniel? Do satélite Pô, da associação comercial. Muito bom. Não apareceu e... o Daniel é. ainda é é. é é. aí. Vamos mostrar o Daniel aqui. Não apareceu pra você. Olha lá, Daniel. Vamos mostrar a imagem da Praça da Matriz, uma outra imagem da Praça da Matriz. Daniel, Daniel, você que autorizou o vendedor de coco lá, Daniel? Foi eu mesmo, Silas Silas, Silas Coco Malafaia. Oh, Silas, <laughs> Daniel, a gente tá vendo essa Praça da Matriz e com o Daniel, hoje eu bati um papo com o Daniel, o Daniel falou, vamos lá, vamos lá bater um papo e mesmo quando o Daniel era prefeito e todos os convidados que vêm aqui, a gente não fica combinando perguntas, a gente vai bater um papo aqui. E um dia eu falei para você, oh, Daniel, essa Praça da Matriz tem pouca árvore. Aí você, eu lembro, a gente estava comendo um pastel lá na, na capela Nossa Senhora de Fátima. mas a gente não estava comendo pastel porque a barraca estava tudo fechada. Lembra é que verdade. a justiça interditou todas as mesmo. barracas lá e não tinha pastel para gente comer? Aí a gente falou da praça, aí você falou. Falei, Daniel, faltam, faltam árvores na praça. Aí você falou para mim: se quer uma praça ou quer um pomar? Ah, sim, sim, sim. Poxa vida, então foi não... mal educado. Pô. Não, não foi, não. <laughs> Mas você acha que faltam? Você tirou a árvore da praça? Uh, tirei. Na verdade, o projeto de revitalização da área central de São Roque foi feito em cinco etapas. E, quando eu assumi meu governo, nós estávamos na etapa número três. Portanto, é um, pro... um projeto que já foi planejado alguns anos antes, apresentado ao governo do Estado, porque isso aí são recursos do DADI. E, e o que eu pude fazer nesse projeto foi levar para a associação comercial a pedido dos próprios comerciantes e mudar a entrada ali da Marechal deodoro que era 100% calçadão e os comerciantes estavam se sentindo incomodados mas no tocante à arborização essa parte já foi previamente apresentado ao governo do estado então a gente não não interferiu porque cada cada mudança que você for fazer no projeto você tem que levar uma petecadinha lá em cima, porque é um departamento altamente técnico e, e presume-se que tem um planejamento antes de você enviar um projeto. E você ter que alterar, isso demanda uma mão de obra muito excessiva para eles. Você pegou a, pegou a etapa 3, ainda tem mais quatro e cinco ainda? É, acho que a, não vou saber assim com precisão. A, ela, ela finalizou na praça número 3. Acredito que a 4 é ali a Tiradentes, que nós revitalizamos também. Aquela Aquele evolução cercado, do, Largo é. dos, do Da Praça dos Mendes. Exatamente. É, Aliás, a, eu passei a, hoje a, no Largo dos Mendes, A, a, estão Sibérios, a lá. 3 de maio também. Acho que fazia parte da, da etapa número 4, não me lembro. Uhum. A pista de skate estava dentro da 3 ou da 4 também, que era para ser no Largo dos Mendes. O que, que você achou e... da pista do skate lá para a Avenida Aracaí, perto lá do Clube dos Italianos? Eu não concordo. É... Por isso que nós estávamos lutando para fazer com que ela voltasse para o lugar da onde ela saiu. É um absurdo ter saído dali para ir lá para cima. Hum. Essa verba está desde, acho que, 2014 ou 2015, e nós pedimos a mudança do objeto. Nós queríamos que fosse feito exatamente no local onde foi destruída. Uhum. deixa eu pegar aqui Zé Fernando Rabequini Começar com o Céu Balaio. Céu Balaio, fica à vontade aqui para gente bater um papo com o ex-prefeito Daniel da padaria tem vários assuntos questões políticas futuro político né tem esse-prefeito sempre tem muita coisa para contar né claro claro Daniel é um prazer estar conversando Obrigado, com você a gente não tem conversado com tanta frequência mas a gente tem amizade e tal então é, a gente sabe das dificuldades que um prefeito enfrenta né ao longo do, do seu mandato o jogo político, às vezes, é um jogo um pouco tanto, um tanto quanto, é, digamos, é, meio complicado, meio violento, meio, às vezes... Chega, pesado. Um, comparativamente com o futebol, às vezes, você entende um pouco melhor, né? Às vezes, você pega um time um pouco mais que faz oposição, um pouco mais pesado a oposição, e, ou... Você faz aquela oposição democrática. Nem sempre você encontra o jogo dessa forma. Né? Às vezes você tem uma oposição feroz, por uma série de, de, de detalhes, aí que às vezes vem da campanha, do, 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 do embate eleitoral, depois isso já vai para o, para o campo da administrativo e tal. Então, mas é que o Daniel passou por uma série de dificuldades ao longo do seu mandato, e isso fez com que ele tivesse grande dificuldade para, para concorrer à reeleição então a gente sabe que essa dificuldade é a de veio da, da do jogo de oposição, né? então a gente agora esse espaço que ele tem para poder se manifestar isso é importante que ele, que ele volte a, a participar desse jogo porque muitas coisas precisam ainda ser esclarecidas que elas ainda estão pendentes vamos dizer assim é, claro que a gente não quer é, provocar polêmicas mas o, você veja que o caso da Santa Casa ainda rende até hoje uma, uma certa Polêmica, então, né? Então vamos pegar nesse ponto. Daniel, você prefeito. fez a, inter, a intervenção da Santa Casa. Semana passada a gente recebeu aqui o Júlio Mariano, fez críticas à intervenção. A gente já recebeu o prefeito Cláudio Góes, que fez críticas à intervenção. Você faria hoje novamente uma, uma intervenção? O que, que foi positivo ter, ter feito a intervenção? Eu da não Santa faria Casa? a intervenção. Da mesma forma, essa mesma postura eu tive quando nós assumimos a administração. Nós não fizemos a intervenção de pronto. Nós fizemos a opção de caminhar lado a lado com a equipe que fazia a gestão da Santa Casa. E, é, na medida em que é, muitos recursos iam e não se conseguia é, dar um resultado para a população compatível com o que nós imaginávamos que seria satisfatório, é, isso por seis meses, um ano, dois anos. Né? Aí nós pensamos na questão da intervenção. Justamente, e não era nada de pessoal contra ninguém, até porque eu sou amigo de todas as pessoas que faziam parte lá da, da Irmandade, era mais por uma questão: a prefeitura de São Roque, é, assim como 99%, talvez, de todas as prefeituras do Brasil, é, vivia um momento recessivo muito grande. E a obrigação do gestor não é olhar o dia a dia, ele tem que olhar para frente. E, e, e na, na demanda galopante, é, pelo aumento de, dos repasses mensais, nós imaginamos que lá na frente não ia ter recursos, como, de fato, no segundo semestre de 2016, nós praticamente nem repassamos recursos para Santa Casa. Né? Então, em 2015, nós repassamos 18 milhões para Santa Casa. Em 2016, foram 14 milhões. Agora, imagina uma entidade que tem uma demanda sempre acima do que você manda, você mandar a menos. Então, lá atrás, quando nós tomamos a decisão pela intervenção foi justamente olhando para frente, né? O Brasil depois dessa questão da Lava Jato que assolou o país, que verbas não vinham, né? Verbas de educação a menor, verbas da saúde a menor, cada dia que passava ia ficando cada vez mais nas costas da prefeitura e lamentavelmente até um vereador da cidade vizinha não gostou de eu dizer para ele lamentavelmente as cidades do entorno é, não colaboram né é humanamente impossível o um município com a receita de São Roque hoje tão pobre quanto é, entre aspas com a mesma arrecadação que Mairinque per capita com a mesma arrecadação que Biúna per capita e São Roque suportar todo esse atendimento com um repasse Proveniente do SUS. Todos que participaram da política, até mesmo quem tem um pouco de conhecimento, sabe que recursos do SUS, a própria classe médica, sabe que é humanamente impossível você manter uma entidade daquela de portas abertas. Portanto, para que toda aquela estrutura se mantenha de pé, você tem lá 300, 400 funcionários, você tem médicos que têm salários altos, você tem, enfim, uma estrutura que custa muito. E que as verbas do SUS não suportam. Então, naquele momento, foi justamente pensando em toda essa situação, porque conforme a crise ia avançando, eh, os prefeitos foram deixando de participar dessas reuniões, que eu, que eu, eu comecei a fazer então, você essas reuniões. E começou quer com dizer, os prefeitos. Marim, que alumínio. Exatamente. Isso é uma questão que o Zé Fernando fala Bate muito. Sempre, é? Se Sim. cobra isso, né, Zé Fernando? Sim. Que os prefeitos e a da única, região. E eu prometi que todas Obrigado. as vezes que se falasse em Santa Casa aqui eu ia cobrar isso. Você já cobrou, mas eu vou cobrar também. De mais tarde eu vou cobrar de novo, com certeza. E quando eu não cobrei, eu recebi um WhatsApp durante o programa, se não me engano, foi do Ézio. E depois na rua, na rua eu encontrei com um dos amigos aí falou: você não ia falar do negócio da Santa Casa, você prometeu e não falou, porque as pessoas concordam. Mas é concordam exatamente o que acontece. Que é o, as cidades que se beneficiam da Santa Casa têm que ajudar. Com e certeza. não ajudar na Santa Casa é negar para os seus munícipes mesmo. Sem para dúvida. As pessoas que votaram neles também. Sem dúvida. O vereador que achou ruim com você, ele. Negou para aqueles que elegeram ele. É, não, ele falou para mim: não, bom, foi você que, que fez o que fez com a Santa Casa. Vai, falei, aí, o que, que eu fiz? Nós fizemos uma reforma uma reforma na Santa Casa que em quase 200 anos nunca fizeram. Nós fizemos um repasse e a pessoa fala da boca para fora sem ter o conhecimento. Né? Então, é, é, para que a cidade de São Roque tivesse condições de suportar é, essa situação que veio acontecer exatamente o que a gente previa em 2015 aconteceu em 2016. Imagina você é, se nós não tivéssemos visualizado essa questão e, e te, tendo feito a intervenção já foi difícil, porque a empresa que veio que todo mundo esculhambou então, com ela que ela ESC, teve que ir embora saiu, muito criticada, saiu você... foi criticada saiu pelas portas do fundo então mas apenas é, é, você achou que foi uma era uma boa empresa se ela foi boa ou ruim é, nós não demos tempo para ver eles entraram na, em meados de 2016 na, no auge de toda a crise e, mesmo assim, fizeram aquela reforma na Santa Casa, que muitos diziam que era fachada, mas nunca entraram lá dentro para ver que é um piso de porcelanato, que a UTI estava pronta, instalada no local, que vocês foram lá inaugurar junto conosco. Então, e o pedido as... feito na Visa para ser aprovado. Porque oh, tudo isso, Wander, desculpa E até o final dessa questão... Não, vai sim. É, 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 o que que ia fechar com essa questão da UTI? Nós íamos aumentar a complexidade do hospital. Aí você conseguiria atender os, os convênios. Porque hoje a é Santa Casa, o que, que faz... Gerar um superávit na, na questão orçamentária? São os convênios. A, a verba do SUS não suporta. Todos sabem disso. Os convênios só viriam para cá se você tivesse um hospital em condições de atender a população que tem um, um, uma condição financeira mais abastada. Então, a, ali era dar continuidade ao processo de implantação de uma UTI e aumentar a complexidade do hospital. Mas no final da sua administração, ela já não foi embora? Ela foi embora porque eu perdi a eleição. E eles. Eu, estando no poder, nós tivemos uma, uma oposição em São Roque, que eu diria que são predadores, são extremamente rancorosos, vingativos. Em momento algum, nós tivemos um emparceramento da sociedade são roqueense para poder Se quer olhar para Santa Casa. Espera aí, vamos lá, vamos olhar, vamos tentar fazer alguma coisa em conjunto. Para fazer essa entidade que é a única que temos, que para mim era uma questão de honra essa, essa, essa questão da UTI, né? porque eu perdi um filho dentro da Santa Casa porque não tem UTI, com dinheiro no bolso. Né? Isso foi discurso de campanha meu. Então, assim, é, óbvio que a que a Fenaesc não ficaria. E que é uma sigla? Poderia ser uma outra. Nós tivemos no Sanatorinhos, nós tivemos no, San, no Santa Marcelina, nós tentamos N. É, é que Organizações. diretores depois tiveram problemas, né? O Sim, Luiz, mas isso lá, é uma né? questão o, é, o, pontual o da pessoa que, que não tem absolutamente nada a ver com a ação de São Roque. A esposa, e... Isso aí foi uma questão relacionada à esposa dele, que era funcionária da Prefeitura de Cajamar, é, é outra questão. Aqui nós fazíamos a nossa função, que era fiscalizar. E se tem alguém que tenha uma única prova que condene qualquer uma pessoa da nossa gestão que estava dentro da Santa Casa ou dentro da prefeitura, denuncie. Ministério público. Eu tive mais de centenas, mais de centenas de denúncias e eles não conseguiram comprovar absolutamente nada contra a nossa gestão. né? Então, lamentavelmente, Wander, a UTI estava lá. Era correr atrás, porque já estava assim, a um passo para chegar numa condição favorável, para trazer os convênios lá para dentro e equilibrar a questão orçamentária. Finalizando a pergunta que você me fez, é, eu não faria intervenção. Eu. Apresentaria hoje, através daquele grupo que está lá, uma pessoa qualquer que seja, o provedor, né, que é o termo que se usa, e um, um bom administrador dessa então, própria um área e um me parcelaria novamente. Com o, tem lá o seu João, que é administrador, e foi criada uma comissão. É, com o Júlio Mariano representando a Câmara, o Chumbinho está à frente. À frente tá Tem umas 10 pessoas participando dessa comissão, o Chumbinho até trouxe a relação. Você acha que pode ser uma. Um, é um, um caminho, caminho, é um caminho. Nós buscávamos isso daí, e. e inclusive o Júlio participou, ele foi então, fazer hoje... visitas com a gente em outros hospitais, nós fomos buscar modelos de Santa Casa que funcionavam, se não me engano, na cidade de Rio Claro ou Matão. É um exemplo de Santa Casa, onde participa a sociedade civil, participa os empresários, que aqui seria, no essa, caso, um Aizan. essa parceria é que falta, Daniel. Não, não, Sim, é nós tentamos você tem um jogo isso daí. No meio, você não nós, resolver. Pois é, eu acho que a política em São Roque tem atrapalhado muito a vida é. e o desenvolvimento da cidade. É. Porque, naquele momento, é, se você olhar para dentro da Associação das Indústrias e para dentro de uma associação comercial, praticamente todos eram oposição a mim. E como que você consegue agregar? Mesmo eu sendo do diálogo, eu sempre tentei, convitei empresários para ir fazer visitas nessas outras santas casas. Era uma gestão profissional acompanhada pela sociedade civil, que são todos interessados, porque o funcionário do indústria, obviamente que o empresário ele quer que o funcionário dele tenha uma condição hospitalar razoável para ser atendido. Mas é, lamentavelmente, Wander, foi, um, foi uma guerra solitária. Né? Nós, foi uma guerra desumana. Nós fizemos de tudo o possível para tentar trazer essa sociedade para uma questão, Santa Casa, sem olhar para a política. Sem olhar para a política. Mas é, acho que era uma ilusão minha, talvez, um sonho eu não consegui alcançar. Procuro fazer a política, Zé, e, e falo com tranquilidade, porque sempre foi assim. É, no modelo que seu pai fazia, do ponto de vista político, de respeitar as pessoas. É, e não fazer essa política de oposição, vocês podem ver aí as redes sociais, as, os jornais, os dois jornais que me denunciaram durante todo o tempo, um é funcionário lá de dentro da prefeitura e o outro foi até preso por extorsão da prefeita da cidade vizinha. Então, esse era o time que me fazia oposição, orquestrado por uma política opositora que também fazia o mesmo com a sua família, quando vocês estavam no poder, tentando e fazendo o melhor. E foi muito melhor do que o que o sucedeu. né? E a minha mudança, que na primeira administração do Efaneu, eu fui Efaneu. Até o segundo ano. Dali para frente eu vi exatamente o que ele queria para a cidade. Na verdade, ele queria a cidade. E quando o seu pai o sucedeu, mudou a cidade. Só que, lamentavelmente, falavam de vocês a mesma coisa que falavam de mim. E, e, e orquestrado por uma política maldosa. E acompanhado por, por vereadores que, lamentavelmente, estão aí há muito tempo no, no poder, atrapalhando o desenvolvimento da cidade. Legal. Só, Daniel foi bom. Só vou pedir para a resposta, se pudesse, eu sou um pouquinho mais curta para a gente é. ter mais perguntas, né? mas fique à vontade para falar. Tem uma colocação, já Fernando, não ia perguntar aqui do, não, do plano questão, de saúde? Essa questão da Santa Casa eu acho que ela. É, você é, mesmo é, falou que outro dia achou uma carta do Catai, que era provedor da Santa Casa é, não, nos no anos 80, governo do Zito, é. pedindo, é. pedindo é. prefeito Cid Garcia, por favor, ajuda com o 13 o exatamente, exatamente, sempre é, teve isso. É, é uma isso daí. coisa que persiste porque você é, veja, se você não tiver condições de unir as forças políticas locais, a sociedade como um todo, não só a parte política, porque em última instância é quem vai é, aprovar ou não, é ali é prefeito, vereadores e tal, Câmara e tal. Sim. Agora, é, isso que o Daniel falou é uma questão que é, é muito importante na hora de você decidir alguma coisa, se você não unificar as tendências. Todas em favor de um propósito, você não, não chega a lugar não nenhum. Chega a lugar você nenhum. acaba tentando até destruir o que está sendo feito na melhor, na melhor das, das intenções, até. Hoje, eu, eu torço para que esse grupo aí, que está capitaneado aí pelo Chumbinho, dê resultados é, para que a Santa Casa saia dessa, desse impasse. Com que, não, que agora também já estão pedindo recursos novamente para fechar o ano. 450 mil, então, então, você vê que. Já passou aquela crise toda que o Daniel mencionou no governo dele, chegou um governo novo, tentou-se também, mas aí está batendo nas mesmos problemas. Isso, e, e, e mesmo estando lá para solucionar é... os problemas gigantescos que eles falaram que ia solucionar, eles ainda tentam apontar para mim. Isso aqui ainda a é herança do, do passado do Daniel. Espera aí, fala não concordo. Eu... A minha, a minha, as minhas contas. Foram aprovadas pelo Tribunal, portanto eu não deixei dívida nenhuma para frente. Então, isso é um assunto, né? Que são vários assuntos, às vezes até vai ficar alguma coisa pelo caminho, mas o, o Tribunal é, de Contas é, deu parecer favorável é, aos seus quatro anos, né? Então, vamos lá, 2013, 2014, 2015 e 2016. 15 e 16. 15, 16, essa votação caiu para a atual legislatura. Você tendo o parecer favorável do tribunal, suas contas foram rejeitadas no ano passado. E, na semana passada, foram rejeitadas as suas contas de 2016. Então, teoricamente, se você for candidato, vai aparecer alguma coisa lá de inelegível. Eu não sei como é que se... Mas é, é, como é que se vê isso? O tribunal dá o parecer favorável. E aí tem o voto político. Porque aí se falaram assim, ah, não, mas o tribunal só vê o percentual. Investiu 23% em educação, tudo bem. Mas não viu que se comprou lousa, portanto. Então, como é que se vê isso? O tribunal dá o parecer favorável e só confere o percentual, e, e como em questão de, de lousa, e o Toco sempre fala que se comprou frango muito caro. Como é que se vê isso? É, é ridículo essas falas. Fala-se porque as pessoas não têm conhecimento e as pessoas não procuram é, entender é, o que, que acontece por trás da administração pública. Todas as minhas contas foram aprovadas por, por um tribunal altamente técnico e capacitado. Nós temos acompanhamento mensal pelo Tribunal de Contas de Sorocaba. Vem, não é simplesmente o Tribunal de Contas da União. Sobre é, essa, essa, esse é, superfaturamento, eles passam eles passam fisicamente no local e acompanham, pedem documentos, levam documentos e eles fazem um acompanhamento corpo a corpo, dia a dia. Mas fala isso, a população não sabe. E como eu não tenho uma, uma política de estar tá me defendendo, falando, entrando nessa guerra. Que, que na minha opinião não, não acrescentem absolutamente nada para a vida das pessoas. Pode me incomodar um pouco, talvez eles dêem prazer quando me derruba, mas é muito triste ver isso daí, porque é uma pessoa que tem um poder constituído através do voto do povo e mente para o próprio povo, né? Sobre essa questão aí do superfaturamento da, da parte da merenda, ele tem que falar da pessoa que estava fazendo corrupção aqui, que a polícia federal veio aí. E a Levou, que já trabalhou no governo que antecedeu a mim, trabalhou no governo do Binho e voltou para São Roque de novo, que estava fazendo corrupção lá na Merenda. Então, é, é essas coisas que ele, eu detesto ter que falar, mas eu, de uma certa forma eu percebo assim, que eu fiquei muito calado durante muito tempo, Wander, mas eu vou falar sobre essa questão aí, que eu recebi na hora que eu estava vindo para cá um documento da do FNDE, é, que, que, que em 2017 eles mandaram tudo para lá de novo, me denunciando que, que eu comprava coxa de frango a não sei quantos mil reais, umas coisas absurdas, eu nem sabia disso. E isso estava correndo lá no, no, no Tribunal de Contas da União. A decisão deles. É, e eu sempre falei isso daí, assim, nos meios que a gente vivia, a licitação para se comprar esses produtos é uma licitação gigantesca. São milhares de itens. Chama-se uma licitação por lote. E a pessoa vai lá e ganha pelo valor do lote agora a administração pública local depois do que ganhou ali na competição ela um lote pode comprar carne de frango arroz isso feijão. Eu, eu faço questão que está aqui no carro até se você quiser eu te deixo uma cópia embora tinha dois ou três itens com preço estupidamente fora do preço de mercado a nossa administração não comprou esses itens. Nós não compramos. Nós não demos nenhum prejuízo para a administração carne de, pública. de Frank, como você fala há 23 anos. Nunca. Está aí, o documento está aí, eu deixo para vocês que são a imprensa, vocês podem estar tá propagando isso aí. Eu ouvi aquilo, me doía. Me doía, por quê? Poxa, eu estou aqui há mais de 40 anos. A história da minha vida foi construída na minha cidade. Fui prefeito dessa cidade sem, sem, ter, sem ter grandes patrimônios. Foi em cima do meu legado. Né? Será que eu fiz tudo errado? Será que eu fui um picareta? Ninguém vira picareta da noite para o dia. Eu via tudo aqui, falei, ah, não vale a pena. né? Mas. Opa! Cortou? Não, pode é seguir, pode, ser, pode, ser, pode não, seguir. É, que eu não estou tentando dar uma impressão que não, não, não está saindo. Agora volta aí. Muito Voltou bom. retorno? É... Voltou o retorno? De qualquer forma, é. Vander, eu acho que o que comprova, as minhas, as minhas prestações de contas todas foram aprovadas pelo tribunal. Questão política, eu não estou assim. Lógico, fico um pouco chateado, mas não me incomoda tanto hoje. É que você, Mas você pensou em fazer uma defesa na tribuna? Você pensou em fazer uma defesa na tribuna? Não, não. A minha defesa é o meu dia a dia, o meu trabalho e é a minha conduta. Enquanto essas mesmas pessoas que fizeram de tudo para derrubar o meu governo diziam que eu ia sair da prefeitura, fugido, ia morar em Portugal, porque eu tinha uma mansão em Portugal, eu nunca fui a Portugal. Eu moro na Campini, estrada de terra, e a porteira da minha casa fica aberta. Você não então... tem aquela história que se asfaltou a propriedade? Não, não, na semana, não asfaltei também, não. Mas saiu isso daí, né? Que você tinha dado ah, mal. as pessoas falam demais. É que eu nunca né? fui lá na e sua não tenho não, não, é, não é obrigado não, a, a as comprovação, as as né? As né? <laughs> né? E, e aí, Vanderlei Luiz, eu vejo assim que uma das coisas. Eu sou contrário assim, à maioria da, da, das posições do Bolsonaro, embora tenha votado nele declaradamente, porque acho que o Brasil está precisando dessa nova luz, né? É, unificar algumas, alguns poderes no Brasil. Você tem o, o, o vereador que é para fiscalizar o prefeito, o Ministério Público que fiscaliza o vereador, aí você vê o Ministério Público Federal, que o Ministério Público Estadual. É muita gente fiscalizando um foco só. O Brasil está muito caro. Está muito caro. Se você pegar o custo para uma cidade como São Roque, para manter 15 vereadores, 15 vereadores, para se juntar e defender um governo, não precisa de 15. Ou se juntar ou virar oposição. Um vereador deve estar ganhando hoje na casa de 8, 10 mil reais por mês. Faça conta disso ao longo de quatro anos e de 40 anos. O que nós poderíamos estar fazendo para a sociedade, não só de São Roque, de todos os lugares? Então, o Brasil está custando muito caro essas pessoas para fiscalizar tudo a mesma coisa. Aí, coloca lá dentro de um gabinete fechado um prefeito, que não tem poder de polícia, para investigar. Vagabundo de empresário que vai lá fazer corrupção nas salas de licitação. Pega tudo esse pessoal que fiscaliza, põe um vereador competente na porta da licitação, fazendo a, a, a investigação todos os dias, e um promotor de justiça lá dentro fazendo isso. Porque todas as Cabe licitações toda são, a são abertas, né? São públicas. São, né? são, são todas públicas, públicas são abertas. Né? Então, eu vejo assim: será que, que não, não, não chegou a hora da gente colocar um Bolsonaro mesmo aí que vai. Pelo menos tentar fazer esse tipo de situação, diminuir um pouco essas pessoas que, que, que falam o que querem, uma imprensa, por exemplo. Eu fui muito prejudicado pela imprensa aqui da cidade. Mas é muito. Enquanto eu estava inaugurando uma escola lá de primeiro mundo, que o Efaneu abandonou lá no Alto da Serra, eles estavam dizendo que eu tinha mais. a justiça tinha me pego em mais um inquérito. Fala nisso porque a população não sabe nem o que é inquérito. Eu fui muito prejudicado. né? Aí você vai falar, poxa, Daniel, você está preocupado com a, com a votação, eu não estou. A resposta para esses políticos de mandato hoje vai ser a mesma resposta que foi para o Congresso. O povo vai dar a resposta para essas pessoas. Essas pessoas, esses cânceres, estão acabando com São Roque como estão acabando com o Brasil. Estavam acabando com o Brasil. Então, a minha esperança é que daqui a dois anos, quem vai reverter essa votação das minhas contas, que não serei candidato, poderia até tentar reverter. Não serei candidato. Você não é candidato. Não serei candidato. Mas já, é, aí já vem a história, ela está até tá, tá aqui no estudo. A ex primeira dama Alenice vai ser candidata a prefeita. Ô Vander, é, nós estamos. Ela leva um jeito, não leva. Nós estamos dentro dentro da política, né? <laughs> nós, está, nós estamos dentro da política. Eu continuo trabalhando para a família Leite. Deixei muito claro. Vim até aqui no seu programa. É portanto alguma coisa pode acontecer. Que se eu vou entrar, se ela vai entrar, eu muito provavelmente não. Não, não tenho. É, hoje não, porque, até porque fazendo assessoria para os deputados, eu vejo como uma oportunidade que São Roque nunca teve de um, de um ex-prefeito ser assessor no estado de São Paulo de dois deputados, um estadual e um federal. Então, nessa condição hoje, aonde eu me vejo? Eu me vejo fazendo a realização de um sonho, não só pessoal, talvez familiar, talvez da nossa cidade. Que é entrar para dentro daquela Santa Casa com todos os recursos necessários, desde que, se tenha uma provedoria, um, um grupo de, da, da sociedade civil, empresários, etc. e tal, uma administração profissional, aí eu estou junto e a gente pode tentar lá, junto com esses nossos deputados, é, viabilizar isso. E, de outro lado, nós vamos abraçar um grupo aqui para voltar à administração Rock. Isso você pode só, ter certeza. Só... Destacando que ele está assumindo um compromisso, né? que o Zé Fernando sempre busca essa, essa adesão cada vez de mais pessoas em prol da Santa Casa. O Daniel está deixando claro aqui que ele está assumindo esse compromisso de, junto aos parlamentares que ele apoiou e que foram vitoriosos, né? tentar fazer com que eles canalizem recursos para que a Sim. Santa Casa possa também Sim. ter dessa, desse lado da, da política, né? porque é claro que o Cláudio. Também teve sucesso aí com deputado federal, estadual. Sim. Então, somando soma forças. Todos. Né? Sim, baixa, soma todos. Baixa as armas e vamos, e vamos trabalhar em Santa O Carta. momento é de coalizão. É é, o Brasil precisa importante. desse espírito de coalizão. É, mais você, o desabafo do Daniel, a gente tem que compreender, só fazendo uma análise sobre esse desabafo, que ele, ele, ele também. Já passou isso com seu claro, pai. Claro, claro. Esse desabafo que ele fez é, é, uma, é uma coisa natural, porque às vezes você se sente. É, digamos assim, recebe um tranco um tanto quanto forte, muito mais forte do que poderia ser. Né? É, o que eu, é o que eu falo sempre. A oposição tem que ser democrática. Ela não pode ser uma oposição destrutiva. Ela, democrática é aquela oposição que vai ver se existem erros e apoiar os acertos. Ter a humildade de saber que existem coisas que estão sendo feitas em prol do município. E, e a crítica, quando ela. É, couber, tem que ser feito em níveis compatíveis com até com o decoro parlamentar, quando é o caso. Né? Muitas vezes se vê que o nível abaixa, as palavras são colocadas de maneira ofensiva. Então, eu entendo o seu desabafo, mas ao mesmo tempo você acena com, vamos dizer assim, com você está falando: olha, estou desabafando, mas estou disposto nessa nova função que estou exercendo, no seu caso, né? de assessoria parlamentar de, de um federal e de um estadual. A, a, a contribuir com, com, com a retomada do, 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 da, da solução, melhor dizendo, da, dos problemas que a Santa Casa vem enfrentando. Aí, então, não, é um, uma... um aceno muito positivo da sua parte. Só uma coisa, hoje, hoje a Leila é provedora. Também, eu também acho isso. Também, hum, também não, também pode ficar à vontade. Importante. Não, só para concordar com o que o José falou. Eu também acho importante que está que sendo feito e espero que continue, que a gente ache uma solução pode contar sempre comigo porque precisar que ache uma solução para não ficar como se disse, falaram que isso aí é um saco sem fundo não ele tem fundo não eu sa... é tem sim e nós vemos aí eu hoje participando aí dessa assessoria deles mesmo que não seja no estado todo numa região aí que vai até lá o Pontal do Paranapanema você tem um exemplo aí de uma cidade chamada Martinópolis que é um exemplo de Santa Casa uma cidade pequena com 25 27 mil habitantes a família Leite hoje é considerado os padrinhos da Santa Casa de Martinópolis. É, por que não? E, e o prefeito é de oposição. Né? A, a esposa do assessor nosso lá naquela região foi candidato concorrente com o prefeito que está lá no poder. E a Santa Casa caminha. A prefeitura faz o aporte dela. Nós somos obrigados a fazer como como gestores. Mas a Santa Casa vai. Então você tem uma força de cima, que é um deputado federal, um deputado estadual, fazendo os aportes que, eles, que, né, que é pertinente a eles, você tem a sociedade civil que se organizou e administra a, a, a Santa Casa, e você tem o prefeito que, que separou isso daí. Né? Tem que funcionar, porque todos nós, ricos, pobres, de oposição de situação, se acontecer alguma coisa aqui na Raposo Tavares, é lá. É lá que a gente vai cair, filho de rico, filho de pobre. Esse assunto Santa Casa realmente rende bastante, né? Agora, por exemplo, uma coisa que é, a gente recebeu aqui o Júlio Mariano, também o Chumbinho veio aqui. Acho que foi o Chumbinho que falou que é, a UPA não é um bom negócio para a cidade. Nós temos duas obras paradas na cidade. Ele falou que não é, que é unidade de pronto, pronto atendimento. atendimento. É um bom negócio para a cidade ter, ter, ter UPA? E a gente tem uma UPA parada lá no, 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 no tabuão e uma outra aqui na Bernardino de Luca é um negócio para a cidade ou quando eu até brinquei que é upa a gente tem que falar opa né em vez de falar o, oba, oba a gente tá falando opa é, é, é um se terminar a upa ali é, é, ajuda é, é, como é que vai ser isso claro que para a população ajuda muito né agora para a administração para a administração é, na situação que o país está hoje obviamente que não não é uma boa mas tem que se concluir mesmo que você demore um tempo depois para colocar tudo isso em atividade, porque quando, quando se teve a ideia da criação da UPA, foi quando o Brasil vivia a época áurea da arrecadação e do desenvolvimento. Né? Que foi, lamentavelmente, tivemos muitos problemas com o governo Lula, mas foi lá atrás e que depois foi dado sequência, e foi nesse período que nós conquistamos essas duas UPAs. Né? Mas não justifica o prédio com dinheiro nosso parado, dois prédios, naquele status que tá não pode o seu governo não terminou por quê que teve problema de contrato não porque não deu tempo porque não deu tempo não mas deu não tempo. teve problema de, de nenhum de contrato. problema não não nenhum problema o problema de contrato vai dar por quê porque uma obra que você não não continua as empresas que ganham essas licitações ela também tem equipe ela tem uma estrutura que ela é, mobiliza para estar tá fazendo a obra então se não dá continuidade obviamente que prejudica eles eu não sei em que condições que está hoje mas naquela época Fazia essas medições e o governo federal, por incrível que pareça, é mais pontual do que o governo estadual. Sempre foi, no meu governo todo. Tem alguma colocação que eu ainda sobra da Santa Casa, para fechar. Uma coisa que se fala muito: plano de saúde. A FENAESC, a intervenção, acabou com o plano de saúde da Santa Casa, usou dinheiro da reserva da Santa Casa. Como é que é? é? Que várias vezes já foi criticado aqui no programa sobre isso. Então se tem essa oportunidade. Opa, com certeza. É mais uma que as pessoas falam da boca para fora. Ninguém, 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 processa. Eu não tenho essa linha de estar tá fazendo a pessoa provar judicialmente. O plano de saúde da Santa Casa de São Roque fechou em 2005. 2005 já foi. É, ele já foi dito como tem que fechar. Foi, foi a questão de tempo. Foi embarrigando, embarrigando, embarrigando. E aí fechou. Então, 2005, na, no, na gestão do EFANEU. E falo e comprovo, com documentos. E se estiver sendo injusto, me processe, que eu vou me defender na justiça. Quero ver quem vai ser homem de me processar. Esse plano foi fechado em 2005. A questão do dinheiro do fundo de reserva do plano foi utilizado para arcar com despesas, com pessoal da Santa Casa num período aonde a prefeitura de São Roque não suportava os repasses mensais. Também provo. Trago aí as, as contas, era 13 milhões em 2013, 15 milhões em 2014, 18 milhões em 2015, em 2016 eu só consegui passar 14 milhões. Ora, se com os 18. Ainda faltava 200, 300 mil para fechar as contas do mês. Imagina com 14. Então, o dinheiro que veio do plano... Mas poderia ter mexido nesse dinheiro? Lá um dinheiro que... Com certeza, porque a intervenção, ela, ela do, dava... Do, do, do não, plano, não era... era, era não, não. Ela, ela dava a condição para quem estivesse fazendo a gestão da, da entidade fazer aquela ação naquele momento. Né? Agora, o que, que era prioritário naquele momento? Acar é, com salários... Ou pegar o dinheiro e deixar de reserva. É a partir do momento que se ju se liberou esse dinheiro da de forma legal, era para utilizar na própria Santa Casa. Então é, é, falar é muito fácil. Só quem está lá é que sabe. Se você pegar as minhas prestações de conta, você vai ver. Exatamente o que eu estou te falando. De 18, que foi em 2015, nós só repassamos para Santa Casa 14 milhões em 2016. Portanto... O dinheiro foi utilizado na própria Santa Casa. Tem colocação aí eu podemos mudar para outro assunto? Vamos lá, Zé Fernando, se tem, tem o povo falando Não, também aí? Que, tem, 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 tem um Deoclésio Almeida aqui que o cara só fala bem de você, hein? É, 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 é Deus no céu fã. e você é na terra aqui, o Deoclésio Almeida. Esse gordinho é lindo. É, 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 gordinho, é é, é fã ou é fake? Fã. É fã mesmo, tem esse mesmo, né? Amigo. Tem, Amigo, tem o Rodrigues Rodrigues, Daniel? Não conheço. Então, ele está fazendo uma pergunta. Rodrigues aqui. Rodrigues, acho que é o Cebola corretor de imóveis, se eu não estou enganado. Tá, eu... Só bem pertinho do micro do, do, do microfone. Está perguntando se está é. tudo bem, está tudo em ordem. Na, <laughs> na então... sua opinião, o setor turístico dificulta muito o trabalho de um prefeito na cidade de São Roque? O setor turístico só ajuda a cidade. O que mata a cidade é um prefeito não ter uma Câmara eleita pelo povo que defenda os interesses do povo. A Câmara é eleita pelo povo e não defende os interesses do povo. Por quê? No momento que um prefeito pretende fazer no local certo, com todas as especificações que a lei exige, que não atrapalha o desenvolvimento da cidade, um distrito industrial, ou moradias compatíveis com as pessoas que vão trabalhar na, naqueles locais de trabalho, você não tem a, a, os, os vereadores que aprovam uma mudança de um plano diretor para que, que se defina uma zona é, de interesse turístico para uma zona de interesse de desenvolvimento econômico. Por exemplo, nós temos seis quilômetros do lado direito da castelo e 6 km do lado esquerdo. O que, que atrapalha naquela região o desenvolvimento turi, é, industrial? Que é o do lado do Catarina. Tô, dos dois lados. E o Mombasa ali. Dos dois lados pode, pode ser. Você traz receita para a cidade, você não prejudica... Esse, esse local aprazível, que São Roque é maravilhoso, nós temos que cuidar de São Roque assim mesmo, que com todos os problemas que a gente fica nervoso, briga, defende, mas nós amamos essa cidade, e do jeito que ela é, ela, ela é maravilhosa, é uma cidade pitoresca. Mas tem que ter o desenvolvimento, porque se não tem o desenvolvimento, nós vamos nos empobrecendo. São Roque já foi tido como uma das cidades mais ricas da região. Hoje nós estamos empatados com Mairinque e perdendo para Ibiúna. Araçariguama arrecada duas vezes e meia a nossa per capita. É uma arrecadação de 120 milhões para 20 mil habitantes contra 90 mil habitantes, 250 milhões é só fazer a conta é, então é, não sei se eu consegui te responder o turismo agrega recursos para a cidade preserva mais a cidade você tem algumas regras estabelecidas que, que dá qualidade de vida inclusive para quem trabalha dentro de uma indústria lá na Castelo Branco que não precisa ser necessariamente em Araçariguama pode ser em São Roque né? Então o turismo ele agrega, ele não, não desagrega, não. É, a questão da, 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 de que muitas empresas falam, ah, mas lá é turístico, o ISS é muito alto. Quem faz lei é Câmara. É só mudar, é só você criar uma lei de incentivo. Nós não criamos. O aeroporto está aí, mas dia menos dia vai ser inaugurado. Fui eu que aprovei. É só criar uma lei de incentivo, não, não dá isenção. Mas você faz um gatilho de ano a ano, você vai recuperando aquilo lá, quando a pessoa já está dentro de um movimento, ele vai pagar todo o ISS, que para nós é legal mas faz um incentivo que são os vereadores que fazem isso é, o Zé que tem falado muito do, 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 do plano de saúde né de plano de saúde, do plano do plano diretor não, né é, isso é uma questão aí que já vai é, para ser discutida mas eu, o Daniel citou você mandou para a Câmara isso que você quis dizer e houve, foi rejeitado o projeto no, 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 não você falou da, você da, você dois lados da castelo o fato o Zé, você naquele ambiente que nós estávamos né conturbado eu, logo de, de, de início de mandato, a pessoa que eu vislumbrava como meu líder de governo, ele embarcou numa onda, junto com essa minha oposição predadora, e foram articulando, articulando, e essas denúncias do Jornal da Estância, e tanto do jornal lá do, do outro rapaz, lá, que eu não lembro o nome do jornal, do, é, e no final tentaram jornal, um golpe para me derrubar do, do governo, do... sendo que eu não tinha sequer. Um contrato meu ainda sendo julgado. Então, essa pessoa, que eu inclusive joguei para dentro da minha casa, me decepcionou, como decepciona todas as pessoas que gostam dele. E, e, e tentou um golpe para me tirar do poder. Né? Então, eu, eu imaginava que essa pessoa seria o meu articulador lá dentro uma pessoa extremamente educada, inteligente, muito bem formada. É, mas articulou para articulou o lado do mal. Nós tínhamos projetos maravilhosos. né E quando você percebe um clima. Você não manda um projeto para lá, para dentro da Câmara. Porque aquilo ali eles foram cooptando, já criou, de cara ele criou um terceiro grupo, que eram dois outros vereadores que foram na onda dele. E aí eu tinha três grupos na Câmara: um de oposição e dois de situação, mas um de situação jogava para que eu não fizesse para o outro, para fazer para eles. E aí foi levando aquilo lá. Você percebe o ambiente. Né? Dois projetos importantíssimos. Esse era um deles e outro projeto importantíssimo era a reforma administrativa. Hoje eles estão colhendo. O que fizeram lá atrás? Eu não sentia o clima. Eu tenho um projeto de uma reforma administrativa para corrigir essa questão é, de, de cargos. que Eu tive que. Eu de, tive, não, eu demiti no final do ano cento e poucos cargos. A justiça determinou para o Cláudio mandar embora. Agora essas pessoas, porque ele contratou tudo de volta. 105, A reforma administrativa corrigiria tudo isso daí. Você teria lá dentro um plano de carreira. Você estabeleceria um teto. É inconcebível um auxiliar de escritório ganhar acima de 12 mil reais. Não é na, na ativa, no fundo de seguridade não suporta. Então, é, foi um projeto que eu não consegui mandar. Quando eu fui mandar esse projeto para a Câmara, um dos primeiros boatos que surgiu em São Roque, lembra? Que eu tinha desviado mais de 3 milhões do fundo de seguridade, lembra? O prefeito põe a mão em fundo, Zé? Não. não põe. É uma comissão composta por funcionários da ativa e, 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 e encostados, que são aposentados do, pelo fundo. E o presidente de administração, que não assina nada, são os próprios funcionários que fazem a gestão das aplicações do fundo. Aí já começaram com essa fofoca que eu tinha desviado 3 milhões do fundo. Eu falei, meu Deus do céu, não dá para mandar esse projeto. Então é um projeto que hoje a prefeitura de São Roque estaria muito mais moderna. E não é eu, com. com vai, um ou outro aí que entende mais ou menos que vai fazer uma, uma de reforma administrativa, que é muito complexa muito complexa. É um projeto de lei que vai para a Câmara, você tem que criar um orçamento é para que você contrate uma empresa com um notório saber para desenvolver um projeto compatível com a nossa cidade. Mas aí o clima não foi favorável, não então, mandamos. E, e São projetos falou, assim, Zé. É que você falou, você não citou o nome, mas ficou muito evidente a pessoa que você está falando. Pode falar o nome dela? Gutuíça. Guto, então, é isso daí, né? Que você. Falou e está aberto, a gente sempre fala, está aberto espaço para Não, eu não, não, qualquer tenho, momento. não tenho problema nenhum. E, e, vo, e você falou durante a, uma entrevista que a gente fez durante a campanha, eu perguntei se você tava, tinha ficado decepcionado, por exemplo, com o João Paulo. Muito que seu vice, que, Muito que, que, decepcionado, que, que Nem, mas menos do que com o Guto. E aí, mas você falou que a pessoa que mais você ficou decepcionado foi, foi o Guto. Foi o Guto, porque eu via o Guto como um amigo de casa, um irmão. Ele me via como político. E foi aí o meu erro. E as pessoas, ah, o Daniel é muito bom de coração. Não é que eu sou bom de coração. As pessoas são maldosas de intenção. Né? E, lamentavelmente, é nota de três. Né? Ele, infelizmente, é muito, parece tudo de bom, mas não é. E, e agora ele está liderando um grupo de, de, de oposição, lá, com quatro, cinco vereadores. Mas é, é sempre assim: ele tem o objetivo dele, que, que na minha opinião está muito claro qual que é. Eu não faço esses Eu não trilharia os caminhos que ele trilha. Porque lá na frente. Nós vamos colher exatamente o que estamos semeando hoje. Eu não tenho dúvidas. E se eu estou colhendo o bem hoje, é porque o bem foi o que eu semeei. Então, essa pessoa não tem meu apoio, não quer do meu lado e não põe para dentro da minha casa, porque não é de confiança. Hum, e a gente sabe a intenção que o Guto pensa em ser, em ser prefeito, né? Sem é, dúvida. É, não ouvi dele ainda, não, não comecei é, exatamente, mas a gente percebe, percebe que é uma pessoa né? que tem um, um objetivo político. É natural que os políticos tenham essa, essa... essa ambição, vamos dizer assim, no bom sentido. Do, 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 do que você vê hoje lá, Marquinho Arruda, a gente percebe que é ser prefeito. Sim. Aliás, ainda, ainda caminha dentro de uma ética. E assumiu a liderança do, do prefeito. Porque o, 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 o prefeito Cláudio Góes estava sem uma defesa na, na, na Câmara, desde a saída do Guto, e ficou muito claro do aumento na passagem de ônibus lá no reajuste, que ele tomou pancada pra caramba. E aí, já nessa questão do IPTU, ele já estava calçado ali com o Marquinho tal e já teve uma postura é, eu... diferente você acha que agora é. o Cláudio não é sei se tem acompanhado aconte... aí que... mas eu, não, eu só só dando uma, uma avaliada nessa situação do Cláudio que você citou né é parecido com o que o Daniel enfrentou o Daniel estava muito isolado ficou praticamente isolado o governo todo né ficou vamos exemplo recebendo chumbo de todo lado só a pancada e, e, e o Cláudio estava acontecendo isso tanto nesse momento em que entra o Marquinho Arruda Parece que a Câmara ganhou uma certa, um certo equilíbrio ali, né? não, passou, deixou de ser, ficar isolado. O prefeito tem um referencial ali para discutir as questões, para discutir as está falando mais. É, então, eu, houve, uma, houve um salto qualitativo ali nesse aspecto dele de deixou Sim, de eu, ficar eu isolado. Eu acho que o Claudio tem que aproveitar esse momento, é, o, é. Zé, é, e agora vai como dica: né? não vou ser o sucessor dele, muito provavelmente, até porque não, não serei candidato. É, mas se hoje ele está conseguindo fazer o que está fazendo na cidade foi porque eu deixei 15 milhões de projetos em andamento, empenhados alguns, é, você fala e das todos emendas. assinados. Das As em... emendas. São projetos o, o, importantes, não, o, não são só emendas. Nós temos, nós temos a construção de uma creche que vai sair na Campininha, que eu assinei esse convênio em 2014, do, é, o projeto dessa, dessa creche da Campininha. E, e se você pegar é, de tudo que o Cláudio fez. Em termos de obras na cidade, está relacionado aos 15 milhões que eu deixei, documentalmente falando. Isso eu comprovo sem nenhum problema. Aliás, qualquer um pode entrar aí nos, nos portais de transparência que vai ver que tudo que ele está fazendo Recap Flórida, Jardim Brasil, Bandeirantes foi eu que deixei. As praças de Mailax, São João, foi eu que deixei também. Avenida Marginal, foi eu que deixei também. É, vamos lá. Outras coisas, obras que estão aí em, um fundo parte, em né? execução. É que entrou o período eleitoral é e aí, lamentavelmente, a gente não teve condições de fazer. Mas, de qualquer forma, ele fez, está joia, está certinho. Agora, como eu estava falando para você, eu acho que ele tem que aproveitar esse momento que teve essa calmaria dentro da Câmara e sair do gabinete e ir para São Paulo e para Brasília. É. Porque quem o suceder vai ter sérios problemas se o Brasil ainda demorar dois, três, quatro anos. Porque, olha, eu assinei uma creche em 2014 que está saindo agora, em 2018, quatro anos depois. Então, quem o suceder, se não tiver, como tem esses 15 milhões que eu já deixei, projetos aprovados, é, liberações é, é, ambientais, tudo em andamento, assinaturas de convênios. Eu ia para Brasília a cada 15, 20 dias, né na, na, no Palácio dos Bandeirantes, mesmo sendo oposição, eu estava lá. O deputado Milton Leite me acompanhou algumas vezes, nós conseguimos asfaltamento da estrada do Caetê com o deputado Milton Leite lá na, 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 no Palácio dos Bandeirantes o Cláudio está fazendo Estrada da Angolana também é o Cláudio que está fazendo mas fui eu que consegui não acho acho que fiz minha obrigação não estou aqui me vangloriando mas penso que depois do Cláudio terá um outro prefeito que pode ser ele inclusive se for candidato e ganhar é se não começar hoje a construir <laughs> 2021 nós não vamos ter. Podemos não ter dinheiro, a não ser que o Brasil entre em uma fase muito melhor. Agora, uma questão de dois assuntos que o, que o Cláudio fala e fala: poxa, resolvi dois assuntos complicados. Ônibus e lixo. Você prorrogou várias vezes o contrato do lixo e aí você quis fazer uma APP, né, que é uma. PPP. PPP, PPP. Parceria, Parceria Público-Privada, público queria comprometer parte do orçamento. Quer dizer, então, nesses dois assuntos, a gente está com oito minutos finais do programa. Lixo e viação. Porque o que você achou Eu acho nessa... que quando o Cláudio falou isso para você, ele ainda não entendia muito bem de administração pública, estava pensando que ele estava na, na, na fábrica de vinho. É, uma PPP, para qualquer gestor que Quem entenda do que está falando. Foi, foi o Etelvino, na época, que falou que, que ia comprometer grande. Eu parte acho que o Etelvino que tinha que dar explicação da nota de motor que justificava uma despesa lá na. A nota de um, uma, uma, uma compra de um motor é, num supermercado que ele fez prestação de contas lá na Santa Casa. Que está no Ministério Público Federal. E acho que ele devia se explicar mais sobre isso e não sobre uma PPP, que foi enviado um projeto de lei para a Câmara, que os vereadores aprovaram. Isso já foi um parto, demorou. Tem que ter uma lei que permite que a cidade. O que é uma PPP? A PPP, o ônibus, por exemplo, é um serviço público prestado por uma empresa privada. É bom para a cidade ou é ruim para a cidade? Óbvio que é bom para a cidade. Nós temos um exemplo. O Zé fazia parte do governo. O Mário tentou fazer uma empresa pública do transporte. Não Santa deu. Ser. Não, foi feito, foi feito, foi feito não, deu certo naquele é, período, período, mas não, não, não houve. Continuidade. Mas é. E também Criou entrou também uma, uma onda, que era São isso Rote, também que depois é. acabou se diluindo com o é, tempo, é. porque houve uma tendência de que o serviço público feito por iniciativa privada tinha mais qualidade e menor preço. Então criamos a lei. Fizemos um processo extremamente moroso. Você fazer uma coleta de resíduos com tratamento e destinação dentro de todas as normas. Você tem noção de uma cidade que vai fazer uma, uma PPP para 30 anos? O tanto de empresas interessadas a vir aqui? Então foi Fizemos a PPP, eu, eu, Daniel, não tem fazer. Só, então, só um que quando você coloca uma interrogação sobre a lisura do que vem sendo feito, é isso que joga, joga uma. Joga no contra, né? Pô, peraí, Vamos, opa, deve vamos segurar, porque nisso. tem um esqueminha aí, tem, né? Deve ter algum esquema nisso. Isso. Então, isso, isso que é o prejudicial na política. Muito. Por isso que é jogar com transparência para que evitar essas. Com certeza, essa, Zé, essa, é, essas é, dúvidas é... que prejudicam o andamento do de... Estava na boca do positivas. forno. Estava para sair do forno a PPP. Qualquer empresa do Brasil inteiro poderia participar. oh mas o contrato é monstruoso. Rapaz, é 30 anos. Imagina você, é um milhão e meio por mês. É 18 milhões por ano. Em 10 anos dá 180 milhões. Em 20 anos dá 360, em 30 anos dá 540. Óbvio que o número é exorbitante. Mas em 30 anos, 360 meses. Né? Aí alega, esse montoeira de coisa, vamos revogar isso aqui, porque o Daniel também deve ser sócio disso. É, Se eu tivesse isso... 1% do que falaram que eu tinha de sociedade, eu estaria milionário, eu estaria realmente em Portugal. Mas não é verdade. Infelizmente, essas coisas atrapalharam muito a cidade. Aí vem e faz. Entre nós aqui, tudo errado. Eu não fui um dia criticar em Facebook, em absolutamente nada. Fez tudo errado. Contratou de forma irregular. Essa do, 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 do lixo? dos dois. Do lixo, do lixo, do lixo e do outro. Ele pegou uma, uma, uma loja, uma empresa de armarinhos, que se transformou em empresa de lixo. O que, que é isso? O que, que eu vi? Não estou confirmando porque eu não, vi, não vejo documentos mas estou o supondo, criticou isso, falou que é uma estou que supondo, como armarinho e depois não mudou. e em dois anos, tá aí, não é uma empresa que tem uma credencial para vir fazer coleta de, de resíduos de uma cidade complexa como São Roque, Morro que sobe, que desce, estrada de terra uma coisa de louco, é, é, de uma forma é, que eu considerei assim falta de experiência achou que eu devia ganhar rio Sim. de dinheiro com o outro colocou um aí que não tinha competência para fazer hoje Infelizmente, deu uma melhorada. Parece-me que a cidade está um pouco mais em ordem. Né? Mas, é, francamente falando, o que ele deu continuidade no, no que eu fazia é o que deu certo na cidade. Ele não deu continuidade na aviação São Roque. A aviação São Roque não era o Daniel. Já era um contrato que vinha da época do Faneu. E eu passei os quatro anos lado a lado com a administração da empresa. Eu. Não, não dei subsídio, porque eu vi que a cidade estava passando por dificuldades financeiras, como todas as outras estavam passando. Fui solidário a elas e, mesmo assim, tentamos outras formas de fazer o mesmo que ele fez, exatamente o que ele fez. O fato é que, numa baita de uma crise daquela, quem mobiliza aí 40, 50 ônibus para vir para uma cidade? Então, se deu certo com esse de agora, ótimo, parabéns. E se está indo bem... Infelizmente, eu não tenho andado de, de circular, mas está indo bem. o aumento bom pro povo da passagem ele foi criticado que segurou três anos, né? que não tinha aumento e de repente veio é, tudo de uma no, vez só. Já no tempo do Daniel já tava, já tinha acho que um ano. Foi de o último. Então. É... Fazia tempo. Tava assim. Eu acompanhei de, muito de perto a questão dos custos né, do, do, do transporte coletivo urbano e realmente a conta não fechava a 360. Eu sabia que tinha que ter aí um um aporte financeiro de 300 a 400 mil reais para que a empresa suportasse. Mas, ora, se nós não estamos conseguindo passar para Santa Casa, eu vou passar para a empresa de ônibus, que é a empresa particular. Eu vendo que realmente estava sendo inviável para eles a operação. É. Então, se você pegar a quantidade de pessoas que utilizam do transporte público e ver os 60 centavos aí que aumentou, é o dinheiro que vai suportar os 300, 400 mil. Com certeza. Eu não fiz as contas, mas deve ser isso, se não for um pouco mais, porque também já passou mais de um ano. É, eu teria feito talvez em duas etapas. Hoje com a experiência que eu tenho, eu teria chamado todos os vereadores, conversar com eles. Pessoal, vamos segurar essa junto. A cidade está precisa ,60 do transporte. Para 4,20, e vinte, foram 60 centavos. Então eu teria feito essa mudança. Mas de qualquer forma, eu acredito que seria esse o valor mesmo. Tá, vamos fechar com o Daniel. Obrigado, Daniel. E olha, as pessoas que quiserem se manifestar estão à vontade, né? Quem se sentiu é, citado em algum momento, pode entrar em contato com a gente aqui. É, Daniel, quando é que você vai levar a gente para dar uma volta lá em Portugal? Lá, que o pessoal sempre fala que você está com a sua casa lá em Portugal. Ou que falam dessa sua casa lá em Portugal? lá Onde fica? É uma quinta? É uma quinta uma, uma... Cadê essa casa? Ali por... Você mesmo falou em determinado momento aí. Quando é que você vai levar a gente na para. <laughs> Olha, bem na verdade, né a minha esposa que fala assim, nós até poderíamos ter ido para Portugal já um dia. Nós não somos muito abastados, mas também condições de ir para lá tem muita gente que vai que tem menos condições que a gente é só uma questão de prioridade é, o fato é que nós somos bicho do mato eu não gosto de andar de avião ia para Brasília de avião num parto desgraçado desculpa a palavra mas eu pegava o carro meu ia até o aeroporto de Campinas três e meia da manhã ia com o avião para Brasília passava o dia inteiro trabalhando onze horas da noite eu pegava o avião chegava uma hora da manhã aqui em Viracopos e vinha para minha casa eu sou de casa eu gosto de ficar em casa e, e... Nunca fomos a Portugal. Nunca fomos. Foi para Inglaterra. Mas tenho até vontade. Mas Foi... fui para Inglaterra no casamento do meu filho. e já fa... Isso faz em 15 ou 16 anos. Eu falei para ele: ó, se você quiser me ver, é em São Roque. Então eu não tem lá. Aqui. Mas o que mais ouvi é isso, né, Zé Fenevaldo? O Daniel vai no programa hoje, hein? Perguntaram da casa em Portugal. <laughs> é. Perguntaram aí? Não, não. não, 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 mas, não aqui não. hoje não. Mas não. sempre vai ter alguém na rua a que vai pergunta, falar. Fala. fala, é. Quinta, sexta, aquelas que... <laughs> coisas. Não, eu tem, não, pessoa não, pessoa assim, tem amigos até que tem. Não, tenho. não sei se o vocês Rock conheceram Fran, o Mané do Posto. Mané do, o Rock Fun, Mané do Posto, ele do me convidava pai. assim todos os anos, amigo ele me convidava para ir para lá, para ir para os Estados Unidos. Eu, puta, obrigado, maresão, não dá, né, né? Sempre me esquivando, porque 11 11 horas dentro de um avião, ninguém merece. Não, mas, mas o Rock eu já veio aqui, Quem falou que tem o imóvel lá, que ele comprou parcelado lá, tal, né? E é até isso, uma coisa que fala muito, você é muito ligado é, ao Rock O próprio fã. Rock me chamou para ir para lá também, mas eu não. Mas é o pessoal que o Rock gosta. falou, nunca entrei, não ia na prefeitura, mas se tem muita cobrança disso que o, que o Rock é. Fan participava direto da administração é. e o Rock fala que não. É, mas é, mas é a postura de cada um, né? Eu, eu sempre deixei muito claro, não tenho por que ter constrangimento de dizer que sou amigo de A, de B ou de C. Né? Procuro não ter amizade com delinquentes, com pessoas de má índole, de mau caráter. Mas o Rock é uma pessoa da sociedade aqui de São Roque, ele é um empresário bem sucedido, está aí dentro da escola cooperativa, foi meu, meu candidato a vice em 2008. De e tal. Então, assim, não é aquele amigo de dentro de casa todos os dias, mas é um amigo. Né? É, mas é o próprio, a própria postura dele que, quando a pessoa. Ah, semana naquela prefeitura, é uma. Não sei o que e tal. Uma brincadeira, uma palavra jogada de, uma, de, uma, de qualquer maneira dentro desse mundo político, ele ganha uma proporção é, astronômica e para o lado do mal nunca para o lado do bem, né? Mas de qualquer forma. Eu sei lá. De repente pode <laughs> até ser que eu de minha cabeça e vá para lá um dia pra passear. Portugal. Pode ser, <laughs> não. Passear. O Zé Fernando quer Rota. morar lá, ele Quer morar lá em Portugal. Aí se convida a gente para ir lá. Vai, vai mudar para lá na né, Convido. Vai Como é que, que chama lá abertas? o local que faz o vinho uhum. lá? Barrada lá? Que tá perto da não, praia. Não, isso é um, eu, só, uma, foi só uma coincidência. né? Mas, mas é, é em Portugal. É é Portugal. A cidade é se chama Bairrada. Bairrada. Né? Nova Bairrada. Pois é. Deve ser da sua família, né? Ele fica perto da... Do mar, por isso é uma cidade que fica a 25 km do mar. Por isso, que ela tem aquelas condições na terra. Essa é a sua quinta? Não, eu gostaria <laughs> que fosse. Não, é a primeira então. ainda. Cara... É o cara que tem a quinta lá é um pouquinho melhor, está um pouquinho melhor que nós. A Madonna te escolheu Portugal, está na moda. Sim, é. e não é só a Madonna. Mas deve ser um país gostoso é, para viver. É, é. É, Lisboa é um lugar assim, é realmente uma metrópole no interior. A gente fala em Sorocaba e tudo, não é. Se conhecer lá, realmente uma metrópole, não e, eu Só ouço e, falar bem. Fecha, e, e, e para fechar, e tem um negócio lá que você, é, ele desceu do navio, né? E aí ele quis saber que hora escurecia, né? Como é que é a história que você chegou Sim. lá para o Patrício e perguntou é, que horas escurecem? Eu não sei <laughs> porque dia, mas aprendi eu, por causa disso aí. Mas como é que foi? É, é, nós tínhamos horário para voltar, que o navio ia ficar só algumas horas no, em Lisboa e estava escurecendo sabe? eu não sabia direito o que ia acontecer tal. eu ia perder o um navio mas não é que nem aeroporto, não, não me espera um minuto tchau e benção e eu virei para o garçom e falei por favor, que hora que escurece, para mim tem noção que hora que escurece aqui nós não escurecemos em Lisbo Lisboa porque nós temos luz elétrica na rua eu falei, ah, tá muito <laughs> aqui não escurece porque nós temos luz elétrica ô Wander, eu sou tão assim fora de, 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 da realidade, da questão de, de, de viajar, de pegar avião e tudo mais eu conheci, quando eu tinha uns 20 e poucos anos, até Porto Seguro. Eu não conheço o Nordeste brasileiro. E eu morro de vontade de conhecer. Sei que para ir tem que ir com muito tempo, que se for de carro você tem que ir parando a cada 800 quilômetros e tal. Então, Mas vai de o avião, tempo rapidinho. inviabiliza. Pois é, e justamente por esse motivo eu, eu nunca, vou Bahia, nunca, não conheço. Dia 21 de dezembro o dezembro ainda. Eu vou lá para que é o Conheço Mato Grosso lá. do Sul, Paraná e São Paulo. Gosta de pescar? Muito. E como é que é a história que você tava lá na barranca do Rio Paraná, longe pra caramba, do outro lado do mundo quase, e você ouviu um cara narrando o jogo no futebol. Minha, nossa senhora, era o Vander Luiz. E tava lá no fim do mundo, lá, ouviu no radio. Dessa vez eu tava no Mato Grosso, do lado de Bataguaçu. E aí tava a Jovem Pan lá e eu narrando. O que, que é isso aqui, rapaz? Parece que eu conheço, que eu conheço essa voz aqui. Tava lá no eu, eu o, o Vander, quando. Vamos contrair um pouco, né? Que eu já já é é, o Luiz, Luiz eu fui criado ali no Cambará. Eu trabalhava no Depósito São Luís, comecei a trabalhar muito novo. E o Vander Luiz mais, mais novinho que eu, é, um pouquinho, mas trabalhava já. SPC. Aí, de tardezinha, quando não tinha aula... E nos finais de semana nós não saímos da quadra. Do Cambará não saímos. Eu bem. era ruim, mas era eu meio fortinho. É. Dava um chutão <laughs> meio forte, então eu tava sempre lá jogando. E o Vander Luiz não era nem ruim nem nada, mas entendia muito de futebol. Ele ficava na beira da tela, ali sentadinho não. no chão. Olhando aí com uma mão bola na orelha e outra na boca. Narrando nós jogar bola. Narrando o futebolzinho como, de quadra eu, ali? Como eu, é. como eu, é. E ele lá ficava bem, lá. cabeça. <laughs> Pelo amor de Deus. E tinha uma turma boa ali, hein? Zan, é, Zetão, Baiano Zetão, eu, eu até tenho que, que separado, eu tenho que falar separado Zetão, Zanã o, o Zanã já infelizmente faleceu, faleceu mas Zetão e Zanã saíram fogo, fogo Bandeia, Bandeia, Luizão, Luizão Tiririquinha, Tiririquinha Zetão, que Zetão era de Betinho, Bola, Betinho o Jairo Jair. como é que a gente ia jogar no meio desse povo aí? Não, tinha jeito. não tinha jeito o camarada né? tinha uns caras ali que era assim, excepcional o Betinho Se, antes de jogar no gol Pilé. na linha ele era igual o Zequinha Zequinha jogava, Misturava todo mundo, muito era boa. muito então, bom de bola. O pessoal estaria em qualquer time de futebol. Qualquer Sim. time de futebol sobrou ser locutor esportivo. <laughs> aí ele lá. Eu ainda entrava no segundo ano. Eu era muito corajoso, né? Não era bom de bola, mas era corajoso e tinha um Fusquinha. Tinha 18 anos na época. Então eu levava e a turma a tarde inteira pra assistir o um jogo pra levar a turma. A gente ia no Turcida. ginásio. Pileira, então eu jogava no Pileira segundão vez. lá, tipo um reservão, por isso, né? Tem foto <laughs> do sua no, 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 no segundão junto com o Fabinho. Não, eu joguei algumas vezes. É. Agora, bom de bola da, da família lá, era o seu primo o Tadeu. Tadeu era excelente, né? O jogava muito. Deodato era bonzinho. Ele, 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 mas numa outra característica. Veio o volante era, do é, Grêmio, era bem, outra característica. O Tadeu era craque, né? Hum. Tadeu, Tadeu jogava, Tadeu é... ele ficou na região lá de Prudente, era um não, loirinho. Não, então eu não cheguei a ver então. Eu não, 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 eu ele... acho que você, ele, ele morou aqui jogava logo muito. depois do quartel. Se eu não me engano, ele veio morar aqui em São Roque, trabalhou na Carambeí uma porção de tempo. Ele jogou no Metropolitano, jogou... Metropolitano do São Romualdo, Roque. encontrei Romualdo. Pô, é, jogou, tá ele bem, jogava você? muito bem. Tá bem, o Romualdo jogava era goleiro, bem. enquanto a bola foi para ataque, ele pendurou na trave, quebrou <laughs> a trave. Aí quando o time veio pro ataque, a trave tava no chão. Romualdo lá do Metropolitano... A porque milha, o cemita... a, a porque companheira o, dele a milha, é a sempre ali... O no, cemitério, jogo, eu né? misturei cemitério com cemitério, cemitério <laughs> com o seminário. O seminário ali é seminário metropolitano menor, porque eram quatro, seis anos. E depois, lá no Ipiranga, era seminário metropolitano maior. maior. Então, o time ali vem de metropolitano do seminário. Poxa, é. que legal. Metrô. É. É, metrô. é, o metrô. É. metrô. Aí eu acompanhava, né? Acom meus primos iam jogar futebol e eu ia acompanhando. Agora, quem é. que é o melhor? Osmar jogou, jogou bem? Osmar é ruim de bola? Ah, nós não, nenhum de nós éramos ruim Jonas... de bola. O Jonas acho que foi o melhorzinho de todos. Paulinho, a negação? Se... Corre também, Corre. igual eu. Tem, tem boa vontade. Mas tá, <laughs> tá barrigudo. E agora o Abel, que é meu padrinho de casamento. Joga, joga bem. Vôlei, vôlei jogava muito. O Abel, o Abel passou ser... no Flamengo do Rio de Janeiro, não, não quis ficar. Depois levei ele pra Pirelli aqui. Vôlei. Passou na Pirelli também. Mas não, não, não prosperou. Jogava muito bem vôlei, é, Abelão, jogava. Depois ele veio jogar em Sorocaba, depois acho que jogou um pouquinho no Suzano. Mas foi ficando por aqui também. Legal. Obrigado. Qual a colocação final, Zé Fernando? Não, tudo bem. Não quer é uma bem. câmera exclusiva hoje? Não, hoje, na hoje na não. Hoje já, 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 foi dito, já foi dito. Já foi. Zé Balaio? Tudo bem. Ótimo. Ótimo. O programa foi bom. Espero que as pessoas que acompanharam gostaram, é, tenham gostado. E tem algumas perguntas que depois o Daniel vai tomar conhecimento. Ah, ah depois ele responde. Faz questão algumas, de responder. Mas, então, é. Então, Rodrigo, tá aqui o Rodrigo Garcia, tá acompanhando. Você acha que ia faltar o Digão? Quem é o ah, o Digão? O Digão. Você que era o vice-governador. falei, poxa. Tchará, é, ah, é, é muito prestígio. Garcia, pra... É o Rodrigo Garcia também, né? Para você e pro programa aí, meu irmão. É, aí. E... É... Sem, sem comentários. É isso aí. Obrigado, Alenice, pela presença. Porque a vem dar uma entrevista pra, pra, pra gente aqui, né? Que, que pode sim, ser candidata a prefeita Pô, de São Roque. Sim. Você pode, você pode pintar Lely, você tá falando, da, a Lenice. Depende da família. Leite já queria Lely. que ela fosse candidata a deputada agora. E a gente se recusou justamente porque não tinha se preparado para isso. E não era nem era a minha intenção continuar na política. Mas a gente já tem esse instinto de, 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 de guerra. É, fui convidado e aí voltamos. Legal. Obrigado pela presença. Traga aqui os deputados, o Milton Leite, o, o, o Alexandre Leite, e o Milton Leite Pai, que esse homem manda na política lá em São Paulo. É impressionante, né? Vai me ter uma força muito grande. Obrigado, Daniel, mais uma vez, por aceitar Obrigado aqui você, o nosso gente. convite. Comparecer aqui o estúdio Giro Mix, que amanhã estará de volta. Amanhã nós vamos falar aqui sobre ferrovia. Nós vamos trazer o pessoal da, da Associação Ferroviária aqui de Maring, de Preservação da, da Ferrovia. Vai ser bem legal para a gente falar desse assunto. E nem perguntamos do trem turístico para você, hein? 10 segundos falar do trem turístico aí. Por que, que não saiu o trem turístico na sua administração, já que eu falei de ferrovia? 10 segundos, segundos. E não vai sair, né? Porque não se adquire um bem como uma locomotiva com vagões sem antes ter o documentinho que o Efaneu falou quando ele foi entregar a chave para mim. Eu duvido que se o projeto fosse de algum empreendimento dele, ele não teria conseguido primeiro o documentinho de aprovação da ferrovia, que há uma, uma briga judicial entre a concessão e a concessionária, a LL com, com a CPTM. E, e é esse o documentinho. Agora, como que você compra todo o equipamento sem antes ter o documentinho? A gente sabe que a questão de documento no, no, no país é uma amorosidade, depende muito de, de, de muitos interesses. E, de outro lado, também, não vejo viabilidade econômica com essa estrutura mecânica da, da locomotiva não sou contra mas a minha opinião é que tem que ter uma estrutura economicamente viável com óleo diesel que vai que volta 10 vezes por dia num domingo né que ela vai trabalhar mais em finais de semana de Mairinque para São Roque com essa máquina aí a vapor é insalubre primeira 60 70 graus que o cara que ficar jogando a, a lenha ali antigamente jogava água para resfriar as pernas insalubre não, não vai funcionar não tem, não dá operação. Então, troca-se o equipamento dela. Obviamente, depois conseguiu o documentinho, né? Ok. Obrigado, Daniel, pela participação. Obrigado, Denise, Lucas Berlato, Jair ribeiro, direção. Calma, Zé. Vai faltar... Aí não dá coro o programa. Ele sai, ele sai, não dá coro. Não é igual o plenário. Quantos tem? Aí não dá coro. É, então tá <laughs> Grande abraço, até a